Bom dia, mais uma questão de direito seu programa e hoje é um tema especial, hein? Olha só, vamos lá, o tema de hoje é um curso, na verdade, que é administração de bens, que é um ótimo negócio. Claro, o corretor muitas vezes ele se concentra na venda, porque a compra e venda cai entre nós, ela é muito lucrativa. Quando você consegue vender um apartamento, consegue vender um imóvel comercial residencial, a sua comissão os seus honorários o valor é considerável claro que é mas nós temos uma fatia de mercado que é a administração de bens que é um serviço que o corretor pode prestar o corretor a imobiliária e por que não você fazer isso vai te ajudar é um ganho fixo mensal para que você consiga sobreviver até acertar uma venda boa na é verdade então vamos entender como funciona isso professor administração de bens quem pode fazer no Brasil já está pacificado né administração de bens o advogado pode fazer também administração de bens, mas ele faz por procuração. Já o corretor de imóveis ele faz administração de bens com um contrato de corretagem, com a autorização de serviço. Então, ambos podem praticar esse serviço. O corretor tem um lado bom, tem a vantagem, porque o corretor de imóveis, além de fazer administração de bens, ele pode prestar o um serviço chamado de serviço de locação, que são coisas diferentes. Muita gente acha que é a mesma coisa, não é? Não, hein? Locação é aquela situação de intermediação. Eu ofereço o um imóvel. O corretor vai cumprir, vai seguir a tabela do CRESS. Normalmente, um aluguel, meio aluguel, ele vai verificar os seus melhores honorários, vai, ser, vai acordar com o seu cliente. E aí, ele faz essa intermediação do locador e do locatário e resolve a situação. Né? Resolve a situação porque ele fez, fez a apresentação do locador e locatário, ou seja, aconteceu a locação. Mas o serviço de locação não tem nada a ver com a administração. Porque Eu sou corretor de imóveis, eu posso fazer só locação e não quero fazer administração. Eu não quero acompanhar o contrato, eu não quero ter responsabilidade perante o contrato. Então tem muito corretor, muito imobiliário, que prefere fazer só a locação, que é a intermediação, a apresentação, e cobra lá um aluguel, cobra o um contrato, muitas vezes. Mas esse serviço de administração de bens, ele é vinculado à locação, e vale a pena você fazer, por quê? É um ganho mensal. Pela tabela do CRES, você vai descontar lá os seus honorários ou vai cobrar os seus honorários através demonstrativo de pagamento de 8 a 10%. Então é um bom negócio, sim, vai pagar as suas contas e com certeza quem contrata esse serviço ele quer tranquilidade, ele quer que o negócio seja bem feito e quer receber o dele na conta dele sem ter maiores preocupações. E é aí que você entra, porque você vai ter que cuidar de tudo. A administração de bens... Professor, que, qual é o objeto desse serviço dessa prestação de serviço? Então, na administração de bens, você corretor, você imobiliário, você terá a obrigação e a responsabilidade perante essa administração. E qual que é essa responsabilidade? Contratual. Nós sabemos que um contrato de locação merece um bom contrato, um contrato muito bem feito. Então, esse contrato você vai ter que fazer, elaborar, pagar para alguém fazer, né? Você que vai fazer com um parceiro advogado, se você tem condições jurídicas de conhecimento, vai fazer o contrato. Esse contrato muito bem feito, né? É, vai ajudar você a fazer a administração, mas você não pode esquecer do reajuste, não pode esquecer de representar as partes, o locador e o inquilino. Ou seja, o inquilino fala com você e você fala com o locador. O locador fala com você e você fala com o inquilino. Quem contrata um serviço de administração de bens, ele quer isso, ele quer segurança, ele não quer aparecer no negócio, não quer passar nervoso. E vai sobrar para você intermediar essa relação. Por isso, a administração de bens é a cara do corretor, sim, porque o corretor é o sujeito, é o profissional que tem que ter. Uma boa preparação é um sujeito preparado para se comunicar. Então ele vai okay, intermediar, conciliar, inclusive, né? Então vamos lá. Professor, para fazer administração, o que, que eu preciso? Administração de bens. Você precisa de um contrato de prestação de serviço, o seu, o seu contrato de corretagem, uma autorização. Inclusive, esse contrato é importante também, anexo a esse contrato, uma procuração. Uma procuração para que você possa representar o proprietário, o locador, os locadores desse imóvel. Essa procuração é interessante e ajuda muito. Toda administração precisa de uma procuração? Não. Vai muito da relação de confiança com o seu cliente. No primeiro momento, para que eu possa assumir isso, é o contrato de prestação de serviço, tá? Professor, o que envolve a administração de bens? Ah, os atos iniciais. Nós temos o primeiro programa, que já faz um bom tempo, né? O professor não tinha nem cabelo branco ainda, agora tá cheio, passa muito tempo, a vida passa muito rápido, a gente tem que fazer o bem. O primeiro programa lá atrás, se eu não me engano, três, quatro anos já, passa muito rápido. Os atos iniciais. Atos iniciais em qualquer transação imobiliária eu preciso fazer os atos iniciais. Professor, o que, é esses, o que são esses atos iniciais? É o gênero de várias espécies. Esse gênero, dentro desse serviço que eu vou prestar, os atos iniciais, eu vou fazer um conjunto de certidões. Ou seja, qualquer locação que eu for fazer, eu vou ter que ter em mãos, né? preciso te retirar, solicitar e entregar para os meus clientes e guardar cópia comigo também das certidões para conhecer as pessoas do negócio imobiliário. Então eu preciso conhecer as pessoas, o locador, o locatário. Professor, quem pode alugar? Pode alugar quem tem o domínio. Domínio é registro de propriedade. Professor, quem pode alugar além de quem tem o domínio? Quem tem a posse também, tá? Quem tem a posse, segundo o Código Civil, pode colher os frutos. Se eu tenho a posse provada, eu posso alugar também. Então tem uma discussão jurisprudencial em relação a isso, doutrinária também, mas fato é: o que mais pesa é a majoritária, o entendimento de quem tem a posse, não tem o domínio, pode alugar. Professor, quem tem só a posse pode alugar, isso atrapalha na transação imobiliária? Atrapalha. Atrapalha, porque uma coisa é ter o direito de alugar. Porque quem tem a posse pode colher os frutos. Outra coisa é ter segurança jurídica. Imagina uma situação: você é um inquilino e vai alugar de um locador que só tem a posse. Esse inquilino, imóvel comercial, vai exigir que seja averbado o contrato de locação na matrícula do imóvel. Professor, por que essa averbação? Porque protege o direito de preferência. Se eu, locador, for vender para alguém, eu tenho que oferecer para você, inquilino, primeiro, porque senão ocorre a invalidade no negócio. Então, esse direito de preferência ele fica muito mais protegido quando existe a averbação no contrato. E já pensou, quando a gente fala de imóvel comercial, você gasta um valor absurdo para fazer a reforma daquele imóvel. Para nada não, tem que fazer. Tem que fazer a reforma para que o negócio dê certo, mas precisa também orientar o seu cliente a fazer a averbação dentro do, da matrícula do imóvel. Quando eu falo essa verbação é pegar o contrato de locação e averbar na matrícula do imóvel alugado, tá? Essa orientação, como advogado, como corretor, você tem que dar para o seu cliente, principalmente o inquilino, tá bom? Olha só, volta aqui em atos iniciais. Então quem pode alugar? Quem tem a posse ou domínio, segundo a jurisprudência. Quem pode alugar? Né? O locador. Quem é o locador? o proprietário ou quem possui a posse, tá bom? Professor, e o inquilino? Quem pode ser inquilino? O inquilino, qualquer um pode ser inquilino. Inclusive o menor, hein? Professor, o menor pode ser inquilino? Pode sim. O menor pode ser inquilino? Basta que seja suprimida essa incapacidade. E acontece muito. O menor, para que ele possa alugar e ser inquilino, ser locatário, ele precisa do papai e da mamãe. Com menos de 16 anos, ele vai ser o quê? Representado. O papai e a mamãe vão assinar por ele o contrato, mas o nome dele vai aparecer lá. Com mais de 16 anos, 16 aos 18, ele pode alugar também. Mas ele não vai ser representado, ele vai ser assistido. O papai e a mamãe vão assinar com ele. Sem falar que nós temos a emancipação. Emancipação é a antecipação da capacidade. Emancipação, nós temos três formatos no Brasil. né? A legal, judicial e a voluntária. Se o menor ele é emancipado ele também pode, poderá assinar um contrato de locação, ok? Quando a gente fala de certidões, então, quando você faz administração de bens, você precisa de um dossiê para proteger o seu cliente e se proteger também. Esse dossiê começa com as certidões de propriedade, né? Então, na verdade, vai alugar um imóvel, precisa da certidão de propriedade. Certidão de propriedade do imóvel, para verificar que realmente o locador é o proprietário. Outro documento importante a ex, é o jogo de certidões do inquilino e esse inquilino ou inquilinos, né, porque podem ser locatários, vários locatários, eu preciso aí da certidão de distribuição civil e certidão de distribuição criminal. A distribuição civil, cuidado, hein? No Brasil nós temos duas justiças, na é verdade. A justiça é uma só, mas ela é dividida aí no contexto de duas especialidades. Nós temos a justiça comum estadual, justiça comum estadual, a que você conhece, que tem o um fórum perto da sua casa, e temos a justiça comum federal. Que normalmente fica localizado aí nas as avenidas mais conhecidas aí daquele, daquele lo, local, daquele estado, daquele município. Né? Normalmente a Justiça Federal sempre está bem localizada. Então, olha só, certidão e distribuição civil, sempre duas. Distribuição civil federal e distribuição civil estadual, ok? E a criminal, mesma coisa. Distribuição civil criminal e distribuição civil criminal estadual. Então, sempre a federal e sempre a estadual. Para não esquecer, eu preciso de duas certidões. A certidão de distribuição criminal estadual e a certidão de distribuição criminal federal. O mesmo ocorre na certidão de distribuição civil. Vou repetir, para você não esquecer. Certidão de distribuição civil, hein, federal e estadual. Então são duas. Certidão de distribuição criminal, federal e estadual. Professor, mas por que isso? Porque eu não posso admitir que o inquilino more naquela casa, assuma a posse, sem antes, olha só, sem antes ter falado... É, para o locador e provado para ele que ele é um bom inquilino. E como que eu consigo provar que é um bom inquilino? Através das certidões, tá? Aí vem a pesquisa do SPC, Serasa, né? Vem também certidão de protesto, normalmente na localidade do imóvel e aonde residia esse sujeito. Então, tem outros conjuntos de certidões para que eu possa fazer a alocação. Professor, mas a criminal não interessa, o importante para mim é que ele pague o aluguel. Não posso, podemos pensar assim, não, hein? Se você autoriza, dá o aval de um inquilino morar na residência, né? residencial comercial e você não tem essa não vai atrás das informações criminais, você pode entrar numa fria, né? Nós temos vários casos aí que pessoas alugam um imóvel próximo a uma prisão, uma cadeia penitenciária, para quê? Para fazer um furo, um túnel. Olha só você envolvido no negócio. Você vai ter que provar que você não tem, faz parte disso. Olha, olha o, o proprietário cobrando de você, né, a reparação civil. Pode até fazer uma representação no CREES se você não agiu com prudência, né? com cuidado, com zelo. Então, quem faz administração, o negócio é um ótimo negócio. Você consegue auferir lucro, honorários, sem colocar dinheiro, mas tem que fazer a coisa bem feita. E o que quer fazer a coisa bem feita? Tem que solicitar certidões do inquilino? Ou dos, dos inquilinos, certidão de substituição civil, criminal, protesto, será? CPC? Precisa ficar de olho também na renovação do contrato, reajuste também, comunicado reajuste? Já pensou, você faz administração e esquece do reajuste? Quem vai pagar essa diferença aí anual? Você. Então a responsabilidade é um ótimo negócio, mas é uma grande responsabilidade. Por isso tem muito corretor que cai fora, não faz administração de bens. Mas tudo tem responsabilidade. Você saiu na rua, você tem a responsabilidade de atravessar uma rua, na é verdade? Então, se a gente for fugir de responsabilidade, ninguém atrapalha. Vale a pena, vale a pena, é um ótimo mercado. Quando a gente fala desse conjunto de certidões, não podemos esquecer do auto de vistoria, hein? Você que faz a administração, você que está se preparando para isso, faça o auto de vistoria inicial e faça o auto de vistoria final. O auto de vistoria inicial é para proteger você, para proteger o locador, o inquilino, ou seja, entra no imóvel e relata o que tem no imóvel. Se você tem foto, hoje todo mundo tem no celular, tira foto também. No final do contrato de locação, faz um auto de vistoria final, ou seja, vai bater um com o outro as informações e ninguém pode reclamar posteriormente, tá bom? Professor, o que simboliza a entrega a, a cobrança do aluguel? No Brasil, a tradição é a entrega da chave. Por isso eu costumo dizer para os alunos, quando você é inquilino e você quer se livrar do aluguel logo, entrega a chave correndo, porque é a chave que simboliza Realmente a cobrança do aluguel, tá bom? A chave é a tradição da posse, ok? Fique atento em relação a isso. Aí, na alocação, olha que interessante: o contrato tem que ser bem feito. Um contrato de locação bem feito, ele tem que ter título determinado. Título determinado. Tem que ter também o preâmbulo muito bem feito, com RG, CPF, endereço. Também, é, quanto mais inquilinos, melhor. O contrato, porque a responsabilidade aqui é solidária: se um não paga, o outro paga. Então, não pode esquecer disso. Outro detalhe importante, o locador, se é casado, tem que mencionar a esposa ali, desconsórcio necessário. No direito civil, no direito imobiliário, casou, tá casado, não tem jeito, hein? Aí tem que mencionar a esposa, tá bom? Tem que mencionar a esposa ou marido. Objeto, tem muito contrato de locação sem objeto, tem que colocar o número da matrícula, número de contribuinte, é importante fazer isso no contrato. É importante e é obrigatório, senão esse contrato não tem valor jurídico. Também, prazo de reajuste, a lei... É, o fala em 12 meses. O reajuste só poderá ocorrer a cada 12 meses. Tem que ter esse reajuste. Cuidado para não colocar um reajuste nesse contrato absurdo. Uma, o reajuste será feito pela FGV, e IGPM, salário mínimo ou qualquer outro é, reajuste dos, dos maiores da galáxia. Cuidado, não pode isso. Hein? É um só. Hein? Normalmente o IGPM, mas pode utilizar outro. Garantias também. Ou eu faço um contrato de locação sem garantia, ou eu faço um contrato de locação com garantia. Tem que tomar cuidado. Sem garantia, é melhor, processualmente falando com garantia, eu só posso colocar uma garantia de três, que é seguro, fiador ou calção, uma das três, são garantias diferentes. Muita gente acha que o seguro tem várias espécies de seguro. Não, seguro é o gênero e tem vários produtos dentro do seguro. Então, também, o contrato não pode ter dupla garantia. Assinatura de testemunha, assinatura das partes, ou fiador, se, se a garantia é fiador, tem que ter assinatura da esposa, do marido, senão isso pode impactar em uma anulabilidade também da, da fiança. Então olha que interessante, o contrato tem que ser bem feito. Outra situação importante que o professor quer falar para você, além desse contrato bem feito, é o fundamento. Quando eu falo de administração de bens, você tem que ter conhecimento, e aí marca aí, marca no seu caderno, marca aí na sua agenda. Tem que ter conhecimento obrigatório da lei 8245 de 91, que é a lei do inquilinato. Você tem que ler essa lei, essa lei que trata de locação residencial, não residencial e por temporada. Quando o professor fala de locação não residencial, nós estamos falando aqui da locação industrial, comercial, ou seja, não residencial, o texto de lei, a nomenclatura é essa, mas na verdade eu posso usar outros nomes, industrial, é, comercial, também uma locação não residencial, inclusive do shopping center, que é usada por analogia, é, utiliza, né, a locação do shopping center utiliza por analogia a lei 8.245 de 91. Não esqueça também que nós temos uma lei nova que trata do assunto, uma lei nova que não mudou a lei, na verdade não entrou no lugar da lei velha, né? Essa lei nova, como a mídia explicou, que é a nova lei, não. É uma nova lei sobre o assunto. É a lei 12.112 de 2009, tá? Então nós temos a lei 8.245 de 91, a lei do inquilinato, mas temos a lei 12.112 de 2009, que é uma lei que trata da locação também, inclusive do divórcio, inclusive do fiador que hoje pode sair do contrato, ele pode sair e fica 120 dias preso ao contrato, tá bom? Então, fique atento em relação a isso. Falar de administração de bens, não podemos esquecer que tem o um Código Civil que trata do assunto também. O Código Civil também trata do assunto de locação. Então nós temos a locação do Código Civil. Qual é, professor? Olha só como também cabe a administração de bens. Você pode fazer a administração desses bens... Hotel, motel, a parte hotel, espaço publicitário que hoje está na moda, essa locação é regulamentada pelo Código Civil e a vaga de garagem autônoma, Código Civil também, sem falar dos bens móveis, Código Civil também. Não podemos esquecer para esgotar o assunto e você ter uma noção muito boa que temos o Estatuto da Terra, tão esquecido Estatuto da Terra, hein? O Estatuto da Terra também trata de locação, hein? Imóveis rústicos e rurais. Cuidado, hein? Nós temos o costume de achar que imóvel rústico rural é o que está no interior, né, na zona rural. Não é verdade, não. O que torna um imóvel rústico, rural, é a finalidade dele. Lá no direito do trabalho, professor, o que é um empregado rural? Empregado rural que trabalha com meio rural, ou seja, uma atividade rural. Aquele conceito nós pegamos emprestado. Por quê? Porque aqui também no direito civil e direito imobiliário, esse imóvel é rural, quando ele tem a finalidade rural, claro, é muito comum você ter imóvel rural em zonas rurais. Mas falar que a gente não tem imóvel rural na cidade, nós temos. Inclusive, aqui, ó, nos estúdios da TV Cresce, na rua Pamplona, que você conhece, pra, próximo da Paulista, nós temos um imóvel que foi objeto aí de, de uma revista, né? porque é um imóvel rural. Ou seja, travessa da Paulista aí, é conhecido como imóvel rural. O sujeito não vende para ninguém, para construtora nenhuma, não adianta oferecer milhões para ele, é considerado um imóvel rural. Tanto é que ele não paga IPTU e paga ITR. Professor, que estranho, é considerado imóvel rural. Se você entrar lá no sítio, é um sítio, né? não é tão grande. Ele já tinha vendido o fundo, mas é um sítio. A finalidade ainda é rural. Pelo o estranho, o estranho que pareça, é a realidade, tá bom? Tem que saber disso informação é importante. Então, olha só quantas informações nós temos sobre locação. E olha só, quando a gente fala de locação, qualquer problema que ocorra no contrato de locação, nós temos aí as ações locatícias. Ações locatícias são ações para proteger né, são medidas judiciais, remédios, ferramentas para proteger as transações imobiliárias. Locatícia, ou seja, de administração de bens, tá? Nós temos a primeira ação, que é a ação de despejo. Conversamos aqui que nós temos mais de 36 espécies de ações de despejo. É, muita gente faz confusão, acha que despejo é só por falta de pagamento. Não, nós temos muitas ações de despejo, descumprimento contratual, denúncia vazia. Então tem muito despejo diferente, com teses diferentes. Nós temos a revisional, que é para aumentar o valor do aluguel ou diminuir. É uma ação que quem tem legitimidade é o locador ou o locatário, né? cada um com o seu interesse. Temos a consignação de pagamento de aluguel, uma ótima ação. Que quando você não acha para quem pagar, tem dúvida para quem pagar ou dúvida em relação ao valor. E temos também a ação revisional, perdão, ação renovatória. Revisional a gente falou. Renovatória, que é uma ação interessantíssima, que é utilizada aí eh, na locação não residencial para obrigar compulsoriamente a renovação do contrato, tá bom? Então, quatro ações locatícias, diretas, mas temos as indiretas também. Hoje nós temos o fundo de comércio, a ação de do fundo de comércio, que é uma ótima ação para você proteger o fundo de comércio, pena. Porque nós temos um problema sério com essa ação. O brasileiro não tem o costume de declarar o que ganha, é uma realidade, por diversos motivos, cada um com o seu. E aí o que acontece? O sujeito ele tem um ponto comercial, tem um, um, um restaurante. O restaurante tem movimento, mas ele não declara o que ganha. Se acontecer realmente um ato ilícito, ou seja, o locador pediu o imóvel de volta, não indenizou, cabe a ação de fundo de comércio. Mas provavelmente, se ele não declara corretamente, ele não vai ter prova, porque a gente precisa ter prova, né? E aí a defesa pode pedir para oficiar a Receita Federal. Então, nós temos uma ação muito importante que é a ação de indenização de fundo de comércio, mas tem que ter prova, e o ideal é que esse imóvel, é, que esse comércio seja regular também, para que você tenha a chance de receber, tá bom? Olha que ação interessante. Ainda quando a gente fala aqui da situação de administração de bens, não podemos esquecer que tem a figura purga Mora, ou purga da Mora, né? Tem vários nomes, não é pulga, não, hein? Essa pulga da Mora quer dizer que o devedor, ou seja, o inquilino, quando fica devendo o aluguel, é um direito dele, é um direito dele, hein? Pagar os aluguéis em atraso. Soma tudo: aluguel, honorários advocatiços, se tiver, juros, correção, e paga tudo. Ou seja, o contrato continua intacto. Só que só pode fazer isso a cada 24 meses, tá bom? Olha que interessante. Então, olha como locação, o mundo, o maravilhoso mundo da locação, vale a pena você ter conhecimento, porque muita gente foge e não sabe o que está perdendo, tá bom? Então, essa é a dica de hoje. Tem muita pergunta hoje, hein? Vamos, vamos para as perguntas. Hein? Um abraço para todos que estão nos assistindo aqui. Acompanhe o questão direito, importante, hein? A imobiliária que administra a locação é responsável objetiva pelos débitos e aluguéis atrasados deixados pelo locatário que abandonou o imóvel. O corretor, o dono da imobiliária, o advogado que faz administração de bens, ele precisa se proteger. Porque você não, não é seguro. Uma coisa é seguro, hein? O seguro se você contrata um seguro, ele tem que pagar. Tem que pagar quando, quando você, você pagou o prêmio, né? Do seguro e aconteceu o evento, o seguro tem que pagar. Imobiliária, corretor, advogado que faz administração de bens não é seguro. O que ele tem que fazer é administrar com qualidade para não assumir uma responsabilidade. E o que, que é administrar com qualidade? Não errar. Fazer um contrato bem feito, fazer o reajuste, acompanhar o imóvel, mandar e-mail perguntando se está tudo bem. Tem que fazer isso, é um acompanhamento. Você está ganhando para isso administração de bens. Está né? ganhando para fiscalizar, para intermediar. E quando você fala em responsabilidade, onde é o perigo dessa história? É no ato inicial. Porque tem muito corretor, muito advogado que faz administração de bens no susto. Ou seja, não, não pode alugar, não pode fazer isso, tem que tirar um conjunto de certidões, solicitar, emitir o nome que você quiser utilizar. E esse dossiê você entrega para locador. E fala para o locador: ó, esse inquilino é bom, hein? Ó, Tenho prova aqui, vou guardar comigo. Guarda durante cinco anos, após o fim do contrato. Cinco anos após o fim do contrato. Por quê? Se alguma coisa acontecer, e aí o locador fala para você: mas aí não tá pagando o lugar, você tem que pagar. Aqui. Olha aqui, ó, ele era um bom inquilino, não tem bola de cristal. Agora o que nós temos que fazer? Contratar um advogado. Por isso o ideal quem faz administração de bens é fazer uma parceria com um bom advogado do ramo do direito imobiliário porque se acontecer né, a falta de pagamento ou qualquer outra situação vai utilizar as medidas judiciais e normalmente acorda um preço melhor tá bom então cuidado a administração não é segura hein e outra coisa você não é obrigado a pagar o advogado né quem faz administração não é advogado não é e tudo é acordado o que foi combinado que prevalece tá bom pactuado abraço para você legal em caso positivo como o locador pode cobrar a imobiliária nesse caso Caroline, nesse caso, se a imobiliária, o corretor, ele não agiu com zelo, com cuidado, ou seja, não tirou certidão nenhuma, não tem prova disso, aí sim, aí ingressa com uma ação que é a chamada ação de perdas e danos contra a imobiliária, contra o corretor, pedindo indenização material e pode verificar a possibilidade do moral também. Por quê? Porque se o corretor faz a administração e não fez a coisa bem feita, ele nem pesquisou nada, né? Ele foi no olho: ah, bom, querido, pode entrar. Aí sim, tem essa responsabilidade, tá? Responsabilidade objetiva. E aqui era estudado como responsabilidade subsidiária, tá bom? É, professor, o fiador pode se exonerar do contrato de locação dentro do período de vigência? O contrato residencial é com prazo de 30 meses ainda, está dentro desse prazo? Então vamos lá. A lei 12112 de 2009 alterou a questão do fiador. O fiador ficava preso no contrato a eterno. Hoje não, ele pode sair. Ele tem que notificar as partes, locador e locatário, e fica responsável pelo contrato 120 dias, 120 dias. Se o inquilino é um sujeito bem relacionado e arruma uma outra garantia, ou seja, ele sai antes disso, né? Mas se não arrumar, 120 dias ele é responsável. Então o fiador pode sair, tá? Em relação ao prazo de locação, não é obrigatório 30 meses, hein? a lei não fala nada. A lei, na verdade, ela sugere. Olha, faça um contrato de 30 meses. Qual que é a vantagem? Quem faz um contrato de no mínimo 30 meses ganha um plus. Um presentinho da lei. Qual que é o presentinho da lei? a denúncia vazia. Ao final do contrato, o locador pode pedir o imóvel de volta sem fundamentar, tá? Então, não é obrigatório. Eu faço o prazo que eu quiser, é pactuado. Fechado? A vistoria precisa de testemunha? De fato? É realmente necessário o reconhecimento de firma nos contratos? Quando ocorre na dispensa de aluguel e entra com a ação de despejo? que sabemos que demora anos. Quem paga a taxa de administração da imobiliária? Então, a primeira pergunta, precisa de testemunha? Não, não precisa não, noema, é, tá? É, o auto de vistoria ideal que seja assinado por quem? Pelos locatários e pelos inquilinos. Locatários ou melhor, inclinando locatário, locadores e locatários, tá bom? Então tem que ser assinado para os dois. A segunda pergunta, precisa de reconhecimento de firma ou contrato de locação? O ideal é que sim. Não que faz uma grande diferença, mas o ideal é que sim para não falar que a assinatura não é dele, tá? Só para dar mais segurança. Então é importante isso. Quando ocorre na do aluguel e entra com ação de despejo, que sabemos que demora anos, quem paga a taxa da administração da imobiliária? Complicado isso. É uma discussão muito grande porque na verdade, quando o sujeito deixa de pagar o seu serviço, a sua prestação de serviço, você não pode mais cobrar a taxa de administração. Olha que coisa chata, né? E fica com a bucha ainda, né? Porque o cliente fica revoltado muitas vezes o locador. Então o ideal o que a gente tem que fazer? Fazer de tudo para não pegar esse mal pagador. E cá entre nós, pelo número de locações que nós temos no Brasil, nós temos poucas ações de despejo, viu? Muita gente fala, ah, esse mercado tem um medo. Não tem que ter medo, não. Se você faz tudo direitinho, lá os atos iniciais, dificilmente você vai ter problema com esse, esse inquilino, porque ele é um bom pagador, salvo exceção de um desemprego, alguma coisa assim. Mas cai entre nós. A pessoa dá um jeitinho quando ela quer pagar, né? Ela dá um jeitinho, ela desocupa. Então nós temos aí é, bons índices. De pagamento. É difícil ter ação despejo. De Pelo número de locações que nós temos no Brasil, são poucas as ações que nós temos. Por isso é um mercado que vale a pena. Tem que fazer o dever de casa direitinho, que é o conjunto de certidões, dos atos iniciais, tá bom? Abraço para você. 10 a pergunta no MA, parabéns, hein? O inquilino não paga. Isso já não é uma quebra de contrato? Sim. Se o inquilino não paga uma quebra de contrato, cabe despejo. Não é três meses de falta de pagamento. No dia seguinte, hein? Legal, Noemi, um abraço para você. Professor, quem tem mais de cinco anos de locação residencial ininterrupta tem alguma vantagem ou lei diferente? Quem tem cinco anos de contrato de locação, se é um imóvel comercial, tem vantagens. Cabe ação renovatória, né? Sem falar o fundo de comércio. O fundo de comércio tem que estar três anos na mesma atividade e cinco anos no imóvel. Já gera fundo de comércio. Você tem direito. A indenização do fundo de comércio. Na renovatória, tem requisitos para ingressar com uma ação renovatória. O que é ação renovatória? É a ação que o juiz obriga a renovação do contrato obrigatório. O contrato tem que ser escrito, determinado. Olha que interessante, é inscrito determinado, ou seja, prazo inicial e prazo final, tem que ter também, além ah. de escrito determinado, cinco anos no mesmo ponto e três anos na mesma atividade. São duas ações que você pode utilizar no imóvel comercial. É uma vantagem sim, tá bom? 10 a pergunta. O contrato de administração. Já é um tipo de procuração válida para representar o locador diante ao condomínio? Na verdade, Carolina, sim, é, é, esse contrato, é, ele te ajuda, te dá po poderes, mas vai muito de, de cada concessionária. Então, o ideal que você, além do contrato, tenha também uma procuração, tá bom? Administração bem feita, tem que ter o contrato e uma procuração para resolver questões da administração. Bem específica, explica isso para o cliente, senão o cliente vai achar que você vai fazer muita coisa com, com a procuração, tá bom? Abraço, fui, tchau, obrigado! <music>